Crocodilo versus Tubarão Branco. Quem ganharia essa briga furiosa? Desse lado, nós temos o temido crocodilo da água salgada, com a mordida mais fatal do reino animal. Ele é considerado a maior espécie de crocodilos da água salgada, podendo chegar até 6 metros de comprimento, um gigantesco animal. O crocodilo tem uma grande vantagem sobre o seu corpo, que é a sua pele blindada, que torna muito difícil o tubarão ganhar dele. Ele é um predador extremamente agressivo, podendo derrubar qualquer outro animal que invada seu território. E do outro lado, nós temos o poderoso tubarão branco, com dentes extremamente afiados, que é o suficiente para partir qualquer animal no meio. O tubarão branco é considerado o maior predador dos oceanos, podendo chegar até 8 metros de comprimento, um gigantesco monstro. O tubarão tem uma grande vantagem dentro da água,